Pensando em trocar seu carro pelo carro dos sonhos? A Survel Veículos realiza para você. Com qualidade e condições imbatíveis, a Survel Veículos torna seu sonho realidade. Venha nos visitar. Estamos na rua Cristóvão Gomes de Andrade, 1413, em Camaquã. Ou acesse facebook.com/sigasurvel. Confira agora as principais notícias da região no Expresso Regional. 3 mandados de busca e apreensão e 1 mandado de prisão preventiva foram cumpridos na quinta-feira em Pelotas. Um homem foi preso na ação realizada por meio da 1ª Delegacia de Polícia de Pelotas, com apoio de policiais da Delegacia de Canguçu. De acordo com o delegado Márcio Steffens, a ação visa combater os crimes de roubo, receptação e tráfico de drogas. O acusado foi preso pelo crime de roubo. Os bancos poderão sacar das contas correntes de pessoas falecidas créditos irregulares do Instituto Nacional de Seguro Social, INSS, para restituir os valores ao governo. O Conselho Monetário Nacional aprovou nesta semana a resolução que regulamenta a medida provisória 871, conhecida como MP das Fraudes, que permite o acesso às contas correntes de beneficiários que morreram. E o condutor de uma moto acabou morrendo após se envolver em um acidente na quinta-feira na BR-116. A colisão aconteceu no quilômetro 324 da rodovia em Barra do Ribeiro. A vítima fatal, que não teve nome divulgado, colidiu frontalmente com uma carreta. O trânsito ficou parcialmente bloqueado durante o acidente, mas foi liberado logo em seguida. Essas e outras notícias você confere no nosso site www.lagoatv.com.